Olá, como já havíamos falado das quatro habilidades da língua inglesa, que é o speaking, listening, writing, reading, nós vamos falar sobre duas estratégias de leitura. Agora vamos falar sobre skimming. Ler rapidamente é uma habilidade necessária, especialmente no mundo acadêmico, em que a grande quantidade de informações a que estamos expostos e a pouca disponibilidade de tempo para lidarmos com ela demanda leitura rápida e a seleção do que é relevante ou não em um texto. A mesma coisa vai acontecer com quem está tentando prestar um vestibular ou fazer um Enem. Então tem que ser uma leitura rápida, porque nós temos um tempo para poder fazer determinadas provas. Tanto vale essa leitura rápida na língua inglesa, na língua estrangeira moderna, como também na língua portuguesa ou nas demais matérias que requer, né, que precisam que tenha um texto. Leia o texto a seguir. Today, a person is subject to more new information in a day than a person in the middle age in his entire life. Bom, o que que nós vamos fazer? Tentar fazer uma leitura rápida. Pela imagem que nós estamos vendo, a gente vê uma pessoa, né, que não sabe a que lado que olha. Parece que é um monte de informações, né? E tem um balãozinho, né? Com exclamação, interrogação. Então a gente vê CDs, a gente vê livros, a gente vê mouses de computador, a gente vê computador, a gente vê várias coisas. Então dá para entender que a pessoa está repleta, está rodeada de informações, são muitas informações. Então a gente vai começar a fazer essa leitura rápida. Então aqui, a gente pega lá, pegar as palavras transparentes, transparentes words, ou as palavras cognatas. A person é uma coisa que a gente está vendo há muito tempo, a gente sabe que é uma pessoa. New information, informação nova. In a day, um dia. Middle age, idade média. Life, vida. A gente tem aqui um comparativo, them, né? Do quê? Dia, né? Uma pessoa lá, estou comparando com outra pessoa cá. Então, a pessoa today, quer dizer, eu estou falando hoje, pessoa hoje. Do quê? Pessoa na idade média. Então, está se comparando uma pessoa hoje, today, com uma pessoa na idade média, middle age. Então, o que que eu vou tentar organizar isso aí? Então, a informação está me falando o quê? Que uma pessoa hoje ela tem mais informações do que uma pessoa que vivia na Idade Média, tudo que é uma vida toda, né? O que ela poderia adquirir de informação numa vida toda, mais ou menos isso. Então, a pessoa hoje possui mais informação num dia, né? In a day, do que uma pessoa na idade média. Life, vida, deve ser numa vida inteira. Então, vamos lá. Então, traduzindo, uma pessoa está sujeita a mais informações novas em um dia do que uma pessoa na idade média em toda a sua vida. Então, é isso mesmo, né? Então, com tantas informações hoje, pela imagem que a gente pôde perceber, a pessoa não sabe para que lado que olha, é muita informação ao mesmo tempo. Esse excesso de informação, a pessoa não sabe filtrar o que que é bom, o que que é ruim. Então, a mesma coisa acontece com os nossos textos, né? Vamos fazer uma ligação aqui, né? Fazer um paradoxo aqui. Então, se a gente for pegar um texto, seja numa prova, fazendo uma prova de Enem, fazendo um pré-vestibular, um vestibular no caso, né? Se você ficar perdendo tempo com detalhes, né? Com esse monte de informação, você não vai chegar no objetivo que você precisa ter naquele momento, que é fazer uma prova em determinado tempo. Então, os textos muitas vezes são muito longos e às vezes até muito cansativos, né? Então, a pessoa tem que aprender a fazer essa leitura rápida, né? Fazer esse processamento rápido em qualquer área, seja na língua inglesa, na portuguesa, em qualquer assunto, ciências, história, geografia, onde existe um texto. Que estratégia você usou para ler o texto? Bom, além das palavras cognatas e das marcas tipográficas, devemos usar também a estratégia de leitura skimming para entender o sentido geral de um texto. Bom, palavras cognatas, nós vamos entrar um pouquinho mais a fundo nelas na próxima aula. O que que são palavras cognatas? São as palavras que têm a mesma origem latina, né, do português. Por quê? A língua inglesa, assim como todas as outras línguas, sofreu influência. Teve influência anglo-saxônica, teve influência do próprio Celta, né, que hoje não existe vestígio na língua, e teve influência romana durante muitos anos, se não me engano, uns 400 anos de influência romana. Então, a língua italiana, né, que veio do latim, também influenciou a língua portuguesa. Então, muitas palavras inglesas tiveram essa interferência e ficaram parecidas tanto na escrita como na pronúncia, próximas ao português.
Então, nós iremos abordar esse assunto na nossa próxima aula, mas vamos falar agora do skimming para entender o assunto geral do texto. Eu já falei para vocês numa de nossas aulas que o skimming é como se você sentasse numa sala de espera de um consultório dentário ou de um consultório médico e pegasse uma revista e começasse a folhear. Então, essa estratégia de leitura chamada de skimming, você está folheando, você mais ou menos tem uma noção do assunto de cada texto ali, mas você não sabe a fundo. Então, chamamos de skimming a estratégia que consiste em uma leitura rápida do texto para se extrair o significado geral do mesmo. Nela, passamos os olhos pelo texto, procurando rapidamente por pistas que possam nos ajudar a descobrir de que assunto ele trata e se ele é relevante ou interessante para nós. Então, se você acha que ele é relevante e interessante, aí você vai muda de estratégia. Aí você vai para a estratégia de scanning, aí você vai separar aquele trecho que te interessou e vai fazer uma leitura mais aprofundada, com um pouco mais de detalhes, né? Skimming vem da palavra skim, que quer dizer algo que fica na superfície, nada. Então, é tudo superficial mesmo, né? É como se fosse folheando uma revista mesmo num consultório médico, num consultório dentário. Skimming, então, no processo de leitura, significa examinar a superfície, as informações que sobressaem o texto. Então, isso é feito observando o layout do texto, figuras, o título e subtítulo, e fazendo uma leitura bem rápida, superficial, com o objetivo de descobrir qual é o assunto do texto e como esse texto se organiza. Então, na língua inglesa, é muito comum a pessoa fazer a leitura da imagem, né, que é o texto não verbal. Então, assim, se não tem... Tem outras estratégias, layout, palavras transparentes, subtítulos, né? Coisas que você pode extrair superficialmente. Mas se você tem uma imagem, você pode fazer também a leitura dessa imagem, te ajuda muito. Então, nós vamos tentar ler o texto ao lado usando essa estratégia e descobrir rapidamente as informações relevantes do mesmo. Estou vendo que isso aqui é uma espécie de esmalte. E estou vendo o desenho de uma unha. Então, eu começo a imaginar que é uma coisa para poder fazer um tratamento de unha, porque a primeira imagem da unha é uma unha quebrada, a outra é uma unha inteira, brilhante, né? Não está tão opaca como a primeira. Então, eu começo a imaginar que é uma espécie de esmalte para fazer tratamento para as unhas, para fazê-las com que elas cresçam e cresçam saudáveis. E eu posso passar o olho rápido no texto aqui, eu conheço algumas palavras tipo longo, que é longo, né? Então, strong, forte. Então, assim, para fazer crescer, né? Ficar longas e fortes. E nails, hein, de unhas mesmo. E tem outras palavras aqui, ó. Vitamins, A, D and E. Vitaminas A, D e E. Então, além de fazer esse tratamento todo, contém vitamina A, D e E e lanolina. Lanoline. Tá escrito ali. Então, assim, fala... Tem esses detalhes para mim, então não preciso saber todos os detalhezinhos, né, minuciosos do texto. Superficialmente eu já começo a entender que isso é uma espécie de produto para poder tratar unhas. Então, a partir da imagem, podemos inferir que o esmalte faz com que as unhas cresçam fortes e saudáveis. Long, quer dizer long, strong, quer dizer forte, nails, quer dizer unha. Então, dependendo do contexto, nail também pode ser cauda, rabo. O produto possui vitaminas A, D e E, lanolina, etc. Então, isso tudo eu posso fazer no skimming. Então, a estratégia de skimming também serve para economizar tempo durante a leitura, gasto com trechos ou mesmo textos irrelevantes. Então, tem coisas que são irrelevantes, não tem necessidade da pessoa traduzir, da pessoa saber. Então, economiza tempo. B, fazer predições mais rápidas e precisas de uma leitura detalhada. Então, você começa a fazer predições, né? Fazer inferências antecipadas para poder... não precisar fazer uma... Quando você for fazer uma leitura mais detalhada, saber no que você vai se prender ali na tradução. C, ler grupos de palavras ao invés de palavra por palavras, né? Eu sempre digo com meus alunos, parem de traduzir palavra por palavra, somente palavra pequena. Tenta olhar palavras maiores, né? Expressões, grupos de palavras, para poder entender um pouco melhor. D, aumentar a velocidade de processamento de informações durante a leitura. Se a pessoa não tem o hábito de fazer isso mentalmente, é interessante ela ter um canto para poder fazer essas anotações. Ela pode fazer a anotação em cima do próprio texto, né? Vai fazendo essas pequenas anotações, depois ela corre o olho e o próprio cérebro para fazer, vai juntar essas ideias e formar alguma coisa coerente, para formar o texto com coerência, para você entender o assunto geral daquilo lá. Outro, de que fala o texto a seguir? Procure identificar informações mais relevantes. Então, tem várias palavras que eu tô vendo ali, né? Além de ver um navio afundando, né? Titanic. Então, eu sei que tá falando Titanic.
Então, assim, eu começo a fazer a minha leitura de mundo, o que eu já conheço, né? O que eu já trouxe, a minha bagagem, o que eu já sei sobre o Titanic. Então, o que vai acontecer muitas vezes no Enem é isso aí. Vão te trazer textos e assuntos que você, se você está acompanhando os telejornais, a mídia, você já está por dentro. Então, tem muitas palavras que vão ser irrelevantes e outras informações, apesar de você não deter todo o conhecimento de vocabulário naquele momento, você vai saber qual que é o assunto geral ali. Então, tá falando Titanic, então eu já sei, né, que ele afundou às 11h40 do dia 14 de abril de 1912, ele era um navio grande, luxuoso, né, porque eu assisti aquele filme, né, Titanic, eu já ouvi falar, documentários, várias coisas, né, tinham mais de 1.500 pessoas, que o texto mais tá falando, passando um olho rapidinho, mais ou menos 1.500 pessoas, né, e... alguns passageiros, né, uma passão pequena de passageiros conseguiu se salvar de acordo com o que eu vi no filme e pelo que eu posso observar no texto aqui rapidinho, os mais ricos conseguiram sobreviver, os mais pobres, né, os menos favorecidos não conseguiram sobreviver. Então, assim, ele também afundou com fortunas, muitas fortunas pessoais, as pessoas estavam levando muita coisa, a gente viu no filme também, quadros, joias, que afundou também. Carregava também imigrantes pobres, né, da Europa para o Novo Mundo, né, New World, Novo Mundo. Então, Poor Immigrants from Europe. Então, imigrantes pobres da Europa para o Novo Mundo. Era o sonho de todo imigrante. A gente vai para a nossa própria história, quando terminou, aboliu-se a escravatura, os barões café começaram a contratar italianos que estavam saindo da recessão na Itália, das perseguições, para poder vir para o Brasil para tentar uma vida nova. Aqui era um novo mundo. Era uma nova tentativa de vencer na vida, né? De começar uma vida nova. Então, muitos foram para a América e outros vieram para o Brasil. Mas no caso do Titanic, que muitos estavam saindo da Europa e estavam indo para o Brasil. Tanto é que a gente foi assistir o filme, né? A gente vê que o Jack, ele estava com um amigo italiano, parece que ele era irlandês, se eu não me engano, e estava tentando ir para os Estados Unidos, para Nova York. Então, marcando aqui, ó, as partes mais importantes, né? Fazendo skimming, ele saiu no dia 10 de abril de 1912... de Southampton, e a viagem era até Nova York, né, New York, um navio luxuoso, luxury ship. Ele afundou no dia 14 de abril de 1912, às 11h40 da noite, né, então um iceberg colidiu com ele. Então, o Titanic carregava mais de 1.500 pessoas, né? Alguns passageiros, né? Passengers saved, né? Foram salvos. Pessoas ricas, né? Rich, most powerful millions, industrialists of her day. Então, não, pessoas ricas, né? Poderosos industriais, né? Donos de empresas, de indústrias que conseguiram sobreviver. Personal fortunes, né, fortunas pessoais, 600 milhões em 1912. Então, assim, o navio afundou com aproximadamente o valor de 600 milhões de fortunas pessoais, né, que eu já falei no início, que pelo que eu assisti do filme, pelos documentários que eu vi, deve ter sido quadros importantes de artistas famosos, joias, poor immigrants, social freedom, new world, quer dizer... imigrantes pobres, né, from Europe, vindos da Europa, social freedom, liberdade social no Novo Mundo. Então, eles estavam tentando sair daquela perseguição do que eles viviam no país dele para tentar uma liberdade social, né, quer dizer, para eles poder ter um poder aquisitivo melhor e começar uma vida nova no Novo Mundo. Porque até então eles eram paupérrimos, né? Eles estavam cansados daquilo. Então eles estavam tentando de uma outra maneira sair daquele lugar e ir para um outro lugar, né? New World, Novo Mundo, para tentar uma vida nova, né? Socialmente, né, falando, se reerguer, se estabelecer e fazer a América, né? Como diziam eles, fazer a América, ter as coisas, né? Possuir as coisas como todo ser humano deseja e tem direito. Passos do skimming. Não leia o texto todo, palavra por palavra. Use o máximo de pistas possível para conseguir informações sobre o contexto. Pode haver figuras ou outras imagens relacionadas aos tópicos.
ou um título ou subtítulo que chame sua atenção. Deixe que seus olhos passem por toda a superfície do texto e enquanto estiver pensando sobre as pistas que você descobriu, procure palavras-chave, palavras repetidas, foi o que eu fiz. Então, número 1, leia os títulos, subtítulos e legendas para descobrir o assunto do texto. 2, observe as ilustrações para obter mais informações sobre o tópico. 3, leia a primeira e a última sentença de cada palavra. 4. Não leia todas as palavras ou todas as frases. Passe o olho pelo texto extraindo as palavras-chave. Foi o que nós fizemos no exercício anterior sobre Titanic. Passe o olho extraindo palavras-chave rapidinho, assim, ó. Junta uma coisa com a outra coisa ali. Pega lá no início, pega no meio, pega no final. 5. Elabore uma conclusão sobre o sentido geral do texto. Então, seu cérebro, ele vai fazer isso automaticamente. Você pegando uma palavra, né? Uma expressão. Uma palavra maior, né, com mais sentido no início, no meio e no fim, você vai construir, fazer um sentido naquela frase. Seu cérebro vai construir a frase corretamente e você vai entender o assunto. Vão existir palavras que você não vai conseguir traduzir, né? Mas futuramente você pode pegar e fazer aquela tradução que você quer fazer, né, ao pé da letra. Mas você vai entender o assunto geral daquilo. Use a estratégia Skim no texto abaixo. Mexican Salamander, né? Olha aí o texto, ó, eu tô vendo uma espécie de sapo. Então, pela palavra, né, salamandra, uma transparente, o word ou cognata, salamandra, mexican, é uma nacionalidade, nationality, mexicana, salamandra mexicana. Então, eu sei que, olha, pela coluna da direita, da esquerda, eu sei que o tipo é um anfíbio, amphibian. É diet, a dieta dela, carnívoro, quer dizer, ela é carnívora, ela come carne. É, a idade, né? Lifespan, average, na vida selvagem, ela vive de 10 a 15 years, né? 10 to 15 years, então ela vive de 10 a 15 anos no ambiente selvagem. Size, no caso, tamanho, de 12 até 30 centímetros. Então, ela cresce, né, de entre 12 e 30 centímetros. Weight, peso, entre 60 e 227 gramas, né, gramas. Então, ela pesa entre 60 e 227 gramas. Então, tem as miudinhas pequenininhas, tem as mais pesadinhas. Did you know, você conhece? Então, assim, é uma espécie de salamandra mexicana que fala todos esses detalhes aqui, ó. Então, se ela é uma salamandra mexicana, ela é encontrada no México. Então, assim, near Mexico City. Então, próxima da cidade do México. No complexo of Xochimilco. Então, no complexo de Xochimilco, próxima à cidade do México. Então, uma salamandra mexicana, sei lá, salamandra mexicana, ela é encontrada no México. Então, esses outros detalhes aqui, eu não precisei nem ir ao texto, né? Pela coluna da direita à esquerda, eu pude extrair várias coisas assim superficialmente fazendo uso da estratégia skimming. Foi o que eu marquei para vocês, a Mexican Salamander, salamandra mexicana, o tipo dela, a dieta dela, o tempo que ela vive, o tamanho dela, quanto ela pesa. Parabéns por ter conseguido ler todos os textos. Agora que você já conhece algumas estratégias para a compreensão geral de textos em inglês, pratique um pouco mais no exercício que acompanha essa aula e lembre-se de enviá-lo pelo Classroom dentro do prazo. Então, lá no Classroom, gente, vai ter algumas atividades sobre skimming. Eu coloquei mais alguns textos lá para vocês tentarem usar a estratégia de skimming para poder falar qual que é o assunto geral daquele texto. Tá bom? Então, temos que praticar.